Fala pessoal, beleza? Bom, nesse vídeo daqui eu vou estar falando sobre uma dúvida do pessoal aí que é se o SEO acabou, tá? Se é o fim do SEO. Enfim, pessoal, o SEO não acabou, tá? Porém, ele é apenas uma fatia dessa pizza, né? Que você vai ter que aprender, entendeu? Existem os nichos que são mais virais, né? Atualmente bombou essa estratégia de canais dark, né? Tem muitos canais aí só focado nessa estratégia, justamente porque são assuntos mais virais, entendeu? Canais aí que de notícias de futebol, entendeu? De oração, entendeu? São canais que viraliza com mais facilidade, diferentemente de um canal como esse meu aqui, entendeu? Que é mais de dúvida, entendeu? Que você tem uma demanda, diferença de demanda de palavra-chave, entendeu? Então você tem palavra-chave que tem alta demanda e você tem palavra-chave que tem demanda variável. Então é importante você ter alguma ferramenta como o VidIQ, o TubeBuddy, e você está observando o volume da palavra-chave, entendeu? E ver a concorrência também, tá, pessoal? Então se você pegar uma palavra-chave, anota até isso aí, tá? Se pegar uma palavra-chave muito antiga também, não vai ficar mais difícil, entendeu? Então é legal você estar focando em cauda longa, entendeu, pessoal? E uma outra estratégia que você pode estar usando é o que eu aprendi, que é chamado método TTE. Foi até um curso que eu comprei, o curso já não existe mais, né? Era de um rapaz, que é você focar no título, na thumb e no engajamento do teu vídeo, né? Essa é a grande tática poderosa aí que a galera usa e não ensina, né? Então, além do SEO, você inclui mais essa estratégia. Então, aqueles títulos mais apelativos. Eu confesso a vocês que até hoje eu tenho um pouco de dificuldade de estar usando esses títulos, né? Mas existem provas aí de que funciona, tá? Porque senão a galera não ia usar. Então, por exemplo, o título Como Ganhar Dinheiro. Poderia fazer um título assim, Como Ganhar Dinheiro em 24 horas, entendeu? São coisas assim, eu colocar palavras mais apelativas, entendeu? Eu teria que gravar um outro vídeo para estar explicando para vocês esses tipos de estratégia. Eu tenho visto muitos vídeos na gringa, entendeu? Ensinando sobre isso, fora esse outro curso que não existe mais, né? Que era o método TTE, que o rapaz usava essa estratégia. Então, que eu digo para você que o SEO continua existindo, mas não se baseia, não fique preso só isso. Vai estudando outras coisas também, entendeu? Como eu tô falando, como fazer um bom título, como fazer uma boa capa para poder você captar atenção. Veja canais grandes, como é canais do Alex Verga, né? Alex Vargas, que é o nome dele. Tem também o cara lá do Ei Nerd, ou dos canais que são concorrente do teu, tá? E aí você modela o título, entendeu, galera? E é isso, pessoal. Espero que esse vídeo eu tenha te esclarecido. Se você quiser aí um apoio aí, uma ajuda, vou estar deixando um treinamento aí abaixo aí para você estar dando uma olhada, onde fala diversos assuntos aí como esse que eu tô falando aqui, tá, galera? E é isso aí, tá? Dê like nesse vídeo, deixa a tua opinião, tiver alguma dúvida, fala aí que eu faço um vídeo, tá? Eu tenho feito muitos testes aí, tá, galera? Tenho fazendo testando na gringa, já fiz venda na ClickBank, mas ainda falta eu fechar 5 vendas. E faça tuas perguntas aí abaixo aí que eu gravo um vídeo aí tirando, tá bom, pessoal? É isso aí, até mais, fui.